Queridos irmãos e irmãs, nós vamos abrir a palavra de Deus no livro do profeta Daniel, no capítulo de número 1. Faz alguns dias que eu venho lendo esse precioso livro, colocando minha vida diante de Deus, e nesta semana, depois de lê-lo. Eu decidi iniciar uma exposição neste, neste livro. Eu sei que é, há muitos desafios, há muitas limitações da minha parte, mas eu estou convencido que esse, esse livro é tão relevante, tão importante para a igreja, nesse momento em que a igreja passa por esse momento turbulento, não da mesma natureza daquilo que Daniel e seus irmãos. Enfrentaram, mas de alguma forma nós estamos também exilados. E nessa, nesse livro nós vamos ver que a mensagem deste livro é uma mensagem que versa sobre três coisas que estão ah, entrelaçadas. Deus governa, Deus governa, Deus dirige a história. E esse Deus que governa, dirige a história e que às vezes o seu povo se encontra em situações difíceis. É o Deus que protege o seu povo. A gente vê isso nitidamente nesse livro. E a terceira coisa que nós vemos nesse livro é que Deus revela o desfecho da história de um modo glorioso, mostrando que o domínio definitivamente é do seu reino, na pessoa de Jesus Cristo. Então, diante daquilo que nós ouvimos, vivenciamos, eu estou convencido de que este livro. É uma mensagem oportuna para o nosso coração ah, nesses dias. Esse livro ele está dividido em duas partes, do capítulo primeiro ao capítulo de número 6, Ele tem uma mensagem que versa mais, ah, ele tem mais um teor histórico, uma narrativa histórica do profeta e os seus amigos que estavam vivendo nas proximidades do império ou do, do, do tirano, do rei, melhor dizendo. E foi importante isso, e é importante, eu estou fazendo aqui uma introdução, para depois ler o texto. E foi importante isso porque a presença desses homens de Deus, comprometidos com os valores do reino de Deus, fez com que aqueles reis reconhecessem que havia alguém maior do que eles, eles que até então não reconheciam isso. Nabucodonosor não reconhecia, precisou ser humilhado. Precisou viver como um animal comendo pasto, para reconhecer que Deus é maior do que ele. E assim, nós vemos isso o tempo todo, até o capítulo de número 6. O seu testemunho pode fazer com que pessoas se rendam diante de Deus e reconheçam que Deus é maior. Depende de como você se comporta, depende de como você vive. Depende de como que você lida com a palavra de Deus no mundo ímpio e mau. Mas se a graça de Deus nos tomar pelas mãos, homens dirão: "Deus é maior, Deus é maior". Os seis últimos capítulos, capítulos 7 a 12, já tem mais a ver com a mensagem apocalíptica tem muitas visões, muitos símbolos, e aí eu percebo o quão pequeno eu sou. Irmãos, eu preciso muito que vocês orem por mim. Conquanto ah, nós tenhamos comentários, mas é difícil, não é fácil, existe muito labor, e eu preciso que a igreja me assista em oração diante de Deus. Porque nós não queremos outra coisa senão que o nome de Jesus seja glorificado aqui nessa igreja. É o que nós pleiteamos. É o que nós desejamos e de joelhos e com temor nós caminharemos. Deus, abrima a tua palavra aqui nessa noite. E ela é tão preciosa, Senhor, tão poderosa. Ela é martelo que esmiuça a penha. Ela alcança o coração dos homens e transforma. E nós precisamos ouvi-la, nós precisamos entendê-la, nós precisamos de que tu venhas sobre nós e nos visite de uma maneira graciosa. Ó oh, Espírito da Verdade, Mestre por Excelência, que pode fazer o que nós não podemos fazer. Abençoe a Igreja de Jesus aqui nessa noite. Prepare os corações, a mente. Livra-nos das distrações, das dispersões. Que o temor do Senhor caia nos corações para que ninguém visite Facebook nessa noite aqui nessa igreja. Para que ninguém atualize rede social. Para que ninguém olhe para o que está acontecendo lá fora agora. Leva a nossa mente cativa ao Senhorio de Jesus, Pai. E fale conosco nessa noite. Em nome de Jesus. Amém. O tema da nossa mensagem é o o soberano Senhor que governa. O soberano Senhor que governa. Capítulo 1, versículo 1 e versículo 2. Nós leremos apenas esses dois versículos. E nesta mensagem introdutória, nós não teremos aqui uma mensagem expositiva, mas nós vamos considerar alguns fundamentos que dão sustentação ao que nós temos aqui e o que nós veremos mais adiante. Diz assim: No ano terceiro do reinado de Joaquim, rei de Judá, Veio Nabucodonosor, rei da Babilônia, a Jerusalém, e a sitiou, o Senhor lhe entregou nas mãos a Joaquim, rei de Judá, e alguns dos utensílios da casa de Deus. A estes levou-os para a terra de Sinear, para a casa do seu Deus. E os pôs na casa do tesouro do seu Deus. Meus queridos irmãos, Há coisas que acontecem na nossa vida que, inevitavelmente, acabam gerando determinadas perguntas, perguntas solenes, perguntas que acabam refletindo o nosso medo, perguntas que refletem a nossa dor, perguntas que refletem as nossas dúvidas. A nossa angústia. Nós ficamos perplexos diante de certas situações. E se não verbalizamos as perguntas, ao menos em o nosso coração e a nossa alma, há uma voz que ecoa por quê? O pai de um cantor. A... Desse estilo de música, o, é, é, sertanejo universitário, é o contrário, sertanejo universitário, né? Cujo filho estava no auge da sua carreira, não faz tanto tempo, do estado vizinho nosso. Morreu num acidente automobilístico, ganhando muito dinheiro, famoso, reconhecido. O João, quando viu a reportagem, falou: Pai, só sabia que Fulano de Tal morreu. Eu falei, quem é esse cara? Pelo amor de Deus, não conheço. Porque, mesmo com tanta fama, pode ser que tenha alguns que não conheçam. Não. Eu não conhecia o João, tinha eu acho que três anos, já conhecia. Já estava no embalo da música do sujeito. E aquele pai, vivendo o seu luto, sendo entrevistado, ele disse: Deus não existe! Deus não existe! O que, que está por trás dessa afirmação? Se Deus existisse, o meu filho não teria morrido desse modo trágico ou de modo nenhum. Isso reflete um tipo de teologia que ocupa lugar no nosso coração. E isto mostra quais são as nossas crenças. O que aquele pai se esqueceu, claro, e não estou minimizando o seu drama, a sua dor, o que ele se esqueceu é que naquele dia muitos outros pais também sepultaram seus filhos. Talvez não eram famosos como o filho dele. Talvez não estivesse ganhando como o filho ganhando dinheiro como o filho dele estava ganhando. Mas era tão importante para os seus pais como o filho dele era para ele. Por que? Será que Deus existe? Será que os judeus na Babilônia vivendo exilados cativos, servos do imperador, tirano, ímpio, mau, pagão. Será que eles perguntaram? Cadê Deus? Onde Deus estava quando nós fomos tirados da nossa terra? Quando o nosso templo, ou quando o templo foi destruído? Quando os nossos pais foram mortos? Quando os muros foram derrubados, onde estava Deus? Ah, meus irmãos, quando nós enfrentamos certas coisas, certas situações, essas perguntas são inevitáveis. Quando uma pessoa enfrenta, que vê a, a proximidade de uma situação quase que, Impossível de ganhar um outro rumo em que o casamento parece que vai desfalecer, parece que um divórcio trágico vai acontecer. Talvez um dos cônjuges pergunta: será que Deus não vê a falência do meu casamento e a crise da minha família? Se o casamento foi ele que arranjou, se o casamento é projeto dele, por que que eu estou vivendo essa crise? Por que, que o meu marido aprontou as malas e disse que ia viver com a menina mais jovem? Que queria ser feliz? Será que Deus não vê isso? Ou quem sabe o grito de um pai, de uma mãe que cria os filhos, o filho ou a filha, nos caminhos de Deus, instrui, ora pelos filhos. Caminha com os filhos, num determinado momento, o filho diz: Não quero mais nada com igreja, não quero mais nada com Bíblia, não quero mais nada com Deus, não quero mais nada com religião, me deixe em paz, me deixe viver a vida. Mãe, pai, eu quero curtir a vida. Será que o pai, nessa hora, e a mãe pergunta: Mas Deus, o Senhor não prometeu que seria o meu Deus e o Deus da minha descendência? Será que o senhor se importa mesmo com isso? Ou quem sabe? A questão é outra. É de cunho financeiro. De pessoas que são prudentes, que guardam o seu dinheirinho, que têm os seus sonhos e de repente por conta de uma crise econômica que se instala, que perdura, por mais de anos? E então todas as economias vão se esvaindo? E a conta bancária vai ficando cada vez mais vazia? É a pergunta que a pessoa faz, Deus? O senhor parece que não se importa? Por que isso? Por que agora? Onde está Deus na hora que? Eu mais preciso dele. Será que você já ouviu essas perguntas? Você já viu essas perguntas na Bíblia? Você já ouviu essas perguntas na sociedade? Você já fez essas perguntas? É possível que isso ocorra? É duro, irmãos. O salmista, no salmo de número 42, por duas vezes aparece a pergunta em que os seus inimigos, os opositores de Deus, perguntavam a ele: O teu Deus, onde está? O salmista diz que aquilo era como a ideia, é como que uma espada que enfiava no coração dele: O teu Deus, onde está? Você é crente. Você teme a Deus? Você leva a Deus a sério? Mas olha a sua situação como você está vivendo. Onde está o teu Deus? Quando o Senhor Jesus me alcançou, um dia minha esposa voltou para casa chorando. Porque nós que éramos pobres, estávamos mais pobres ainda. E ela voltou chorando. E eu perguntei, mulher, o que, é que aconteceu? Não que uma pessoa me abordou ali na rua, vizinho a de minha mãe falou assim: "Vocês agora que aceitaram Jesus, por que que vocês estão nessa situação? Seu marido não tem emprego". E ela voltou em crise. Mas quando a pergunta é feita pelo outro, "O teu Deus, onde está o teu Deus?", é uma coisa. Talvez você lida e você sofre, você fica angustiado, e você então chega à conclusão, ah, mas também é um ímpio também, miserável mesmo, vai entender alguma coisa? Pagão! Mas o problema é quando então a pergunta que é feita é feita por você mesmo: o meu Deus, onde está o meu Deus? Onde está o meu Deus? Agora que eu tanto preciso dele, você tem aquela sensação que parece que a, a, a circunstância está fora de controle? O mundo está descontrolado sem um governo. E você pensa, onde está Deus? Será que aquela multidão que Nabucodonosor levou para a Babilônia precisava ouvir uma resposta da parte de Deus? Sendo retirados da sua pátria, do convívio dos seus irmãos, dos seus familiares, levados à força para uma terra distante, cadê Deus? Situações assim, irmãos, tende a conspirar contra a nossa fé, situações assim, tende a gerar, se não a. Ah, de um modo mais volumoso, mais presente, pelo menos circunstancial, um tipo de ceticismo. Será que é assim mesmo? Por que tem que ser assim? Quem governa verdadeiramente a história? Eram perguntas que Daniel precisava responder aos seus irmãos. E, por ser palavra de Deus, elas vêm como respostas para nós ainda hoje, nessa noite. Quem governa este mundo? Quem está acima dos nossos governos? Existe alguém maior do que eles? O Luciano orou aqui que hoje foi um dia especial. Não mais especial do que esse momento, ele disse na oração diante de Deus. Mas, inegavelmente, foi um dia especial. Do ponto de vista histórico, do ponto de vista político, de acordo com as nossas expectativas que vão sendo alimentadas em o nosso coração, e vocês acordaram, e certamente vocês oraram, e vocês se prepararam e foram às urnas para exercer o direito. E o dever cívico de vocês? Talvez as expectativas e os medos se misturaram. Eu devo ter recebido nessa tarde, é uma hipérbole, mas um milhão de mensagens falando, olha, as urnas estão sendo ah, burladas. Eu falei, gente, pelo amor de Deus, me deixem em paz. e deixem orar, eu preciso ter culto. Expectativa e medo. O que, que vai acontecer, irmãos, a partir do dia 1 de janeiro? Como nós estaremos, caso nós estejamos vivos? Não sei, porque pode ser que Deus resolva promover alguns de nós até lá. Se não todos, alguns. É verdade, pode ser eu, pode ser você. Eu quero ficar um pouco mais, mas se tiver que ser. Nós vamos. E se as coisas não se desenrolarem de acordo com aquilo que você esperava? Como você vai reagir a partir do dia 1 de janeiro? E se acontecer de acordo com o que você esperava do ponto de vista da pessoa e as coisas não forem ou não melhorarem. O que você fará? Você vai permitir que o ceticismo domine o seu coração? Falar aí, tá vendo? Eu fiz a minha parte, mas e agora? Você vai procurar um culpado? Ou você vai erguer os olhos e olhar para cima e falar: "Existe alguém que é maior do que todas essas realidades?" do que tudo isso que nós estamos vivendo, do que toda essa turbulência, e ele está num alto e sublime trono de onde ele governa. Sabe por quê, irmãos? E nós precisamos pensar nisso e refletir. Qual a visão que você tem do Senhor? Qual é a visão que você tem do Senhor? Você entende, você crê que Deus é senhor também das tragédias, das coisas ruins que ocorrem nesse mundo? Você crê que Ele está no comando? Porque as perguntas são elaboradas e nós não somos os primeiros e nem seremos os últimos. Os apóstolos no barco com Jesus, na primeira fúria que eles enfrentaram, o vento da tempestade, o Senhor Jesus estava dormindo, sossegadamente. E eles perguntam: Não te importas que perecemos? Nós perguntamos também, semelhantemente a eles: Qual é a visão que você tem de Deus? Eu estava em Belém do Pará. Ah, na fila para fazer o check-in. Depois de muito tempo, quase duas horas, irmãos. Não é comum esse tipo de coisa. As coisas às vezes demoram, mas não tanto assim. E aí a moça saiu elegante, vindo em nossa direção. Aí você já sabe, né? Deve ter alguma coisa ali que pode ser boa e pode não ser tão boa assim. E ela, com toda a sua delicadeza, Senhores passageiros, um destino a Belo Horizonte. Não, um destino à vitória com Conexão em Belo Horizonte. Lamento informá-los que não será possível fazer o embarque. A sensação que eu tinha é que os búfalos de Marajó, da ilha de Marajó, estavam ali no aeroporto de Belém. Parecia que o povo ia virar aquilo tudo. E eu parei e pensei, gente. Eu prego que Deus é soberano, eu falo que Deus é o provedor da minha vida, Ele é providente, então é hora de descansar, fiquei quieto. Um sujeito atrás de mim, eu acho que ele imaginou que eu era cristão, porque depois nós viemos a estreitar os laços, ele bateu nos meus ombros, de repente, né irmão, Deus não quer. E nós vamos nesse voo aí, né? Para nos poupar. Eu olhei para ele assim e falei: Ou ele quer que a gente vá no outro para executar o plano dele, né, irmão? Quer poupar os outros e quer executar o plano dele a partir de nós. E falou: Não, irmão, misericórdia. Visão distorcida de Deus. Se o voo é cancelado e eu sou poupado, isso é coisa de Deus. Mas se a nave cair. E queimar a todos, não, não pode ser Deus, que coisa, que tragédia. Deus é Senhor das coisas boas e das coisas ruins, nós não entendemos, eu não compreendo, irmãos, mas eu creio, porque está escrito: todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus, daqueles que são chamados, segundo o seu propósito. Mas é num contexto desse, de dor, de solidão num outro lugar, é que Deus levanta Daniel para entregar essa mensagem àqueles, àquelas pessoas que estavam exiladas e que ficariam ali até cumprir a profecia, a, proferida por Jeremias, que haveria de durar o cativeiro por 70 anos. Esse povo escolhido que estava ali então precisava ouvir a mensagem de Daniel. Esse povo que foi arrancado da sua terra e percorreu pelo menos 800 quilômetros. E certamente, irmãos, eles não foram na carruagem de, faraó, de Nabucodonosor. Eles tiveram que caminhar esse trecho. Dia, noite, sol, chuva. Até chegar na Babilônia. Portanto, não é incomum que eles estejam inquietos, perplexos, desanimados, e aí Deus levanta este homem para trazer essa mensagem, cuja finalidade é consolar e encorajar. A mensagem de Deus tem como finalidade a mensagem de Daniel para esses irmãos nossos e para nós nessa noite desse dia, enquanto Deus nos conceder a graça de avançarmos é nos consolar diante desse mundo mau e nos encorajar. Fazer com que nos tiremos os olhos do reino terreno e coloquemos os nossos olhos no reino eterno do Senhor nosso Deus. As perguntas estavam ali, as perguntas são feitas ainda hoje. E aqui, nessa noite, quem sabe eles fizeram a seguinte pergunta: Por que o Senhor tem agido assim conosco? Por que, que ele nos tirou da nossa terra? Por que, que ele nos tirou da nossa família? Por que, que Ele nos tirou no nosso ambiente onde nós podíamos ir ao templo para adorar? Para oferecer os sacrifícios. Por que, Deus? Por que o Senhor nos tirou? E aqui, irmãos, eu quero repartir quatro lições respondendo a essa pergunta. Para nos situarmos, para avançarmos no próximo domingo. Por que o Senhor tem agido assim conosco? Primeiro, para mostrar a necessidade da fidelidade pactual. Por que, que Deus estava agindo assim com o povo dele, com a igreja dele? Para mostrar a necessidade da fidelidade pactual. Lá no livro de Deuteronômio, no capítulo 28, Deus havia estabelecido as bênçãos condicionadas à obediência. Da mesma forma, Deus havia estabelecido que se o povo não fosse obediente ao pacto, o povo seria disciplinado. E dentre as facetas da disciplina constava que o povo seria tirado da sua própria terra, do seu próprio lugar e seria levado para uma terra pagã para revelar a disciplina de Deus e mostrar ao seu povo que Deus vela pelo seu pacto. Se, por um lado, é um privilégio. Extraordinário está inserido numa relação pactual com Deus. Que há muitas bênçãos, que há promessas, que há privilégios. Por outro lado, também existe a responsabilidade e a obrigação daqueles que estão ou que entraram numa relação pactual com Deus. Por que o Senhor tem nos tratado assim? Por conta das verdades contidas no pacto. Deus não se esquece. Você e eu podemos até tra tratar com desdém a verdade da palavra de Deus escrita, mas Deus não. Se por um lado Deus está interessado em abençoar o seu povo e ele é o doador da bênção, por outro lado, Deus também disciplina o seu povo. Ele não podia fazer de conta que não tinha dito o que disse na sua palavra. Num cenário, portanto, que exigia respostas, em que perguntas eram feitas, o profeta então tem uma mensagem para o povo. O que está acontecendo com vocês é resultado da fidelidade pactual de Deus. Passe algumas páginas da sua Bíblia. Penso que você está com ela aberta. Se não estiver, abra, por favor. No capítulo 9, quando Daniel ah, descobre nas Escrituras a profecia de Jeremias dizendo que ah, o cativeiro haveria de durar 70 anos, ele faz uma oração. E eu gostaria que você colocasse os seus olhos no versículo de número 11 e 13, porque aqui tem uma síntese do que eu estou partilhando com vocês. Deus está mostrando a fidelidade pactual ao povo. Por que, que o povo foi levado para o cativeiro? Por conta da fidelidade pactual. Está escrito assim, a oração de Daniel. Sim, todo Israel transgrediu a tua lei, desviando-se para não obedecer a tua voz. Por isso a maldição e as imprecações que estão escritas na lei de Moisés, servo de Deus. Se derramaram sobre nós porque temos pecado contra ti. Ele confirmou a sua palavra que falou contra nós e contra os nossos juízes que nos julgavam e fez vir sobre nós grande mal, porquanto nunca debaixo de todo o céu aconteceu o que se deu em Jerusalém. Como está escrito na lei de Moisés, todo este mal nos sobreveio. Presta atenção nisso aqui, querido. Grife isso na sua Bíblia depois, ó. apesar disso, apesar disso, não temos implorado o favor do Senhor nosso Deus para nos convertermos das nossas iniquidades e nos aplicarmos à tua verdade. O que é lamentável é que o povo gemia, é que o povo sabia que estava enfrentando uma situação difícil. É que o povo fazia pergunta, é que o povo precisa da mensagem, porque está acontecendo o que está contido no pacto que Deus havia firmado com o seu povo. Mas apesar de toda a tragédia, o que, que acontece? O povo não se humilha. A igreja, meus irmãos, no cumprimento do seu papel, às vezes ela olha para o cenário, o cenário é caótico, a coisa é escura, é turbulenta, e sabe o que acontece? A igreja não ora, a igreja não se curva, a igreja não se ajoelha diante de Deus para falar: Deus, tenha misericórdia de nós. Se o problema é conosco por conta dos nossos pecados, mude a nossa sorte, Senhor, apesar disso. Apesar de toda a tragédia, apesar de toda a aflição, apesar de todo o cenário, apesar de todas as turbulências, apesar de todos os medos que se instalam, não se busca o Senhor como se deve buscar. E aí nós temos um crente contemporâneo que parece que foi doutrinado com a doutrina do danoninho. Me dá, me dá, me dá, me dá, danoninho, dá danoninho, dá, dá. Ele só pede a bênção de Deus. Ele só quer pedir coisas para a satisfação da sua própria carne, dos seus próprios deleites, enquanto que Deus está falando e Daniel está mostrando para aquele povo: acordem: o que está acontecendo não é à toa. Não é que Faraó, ou, não sei por que, que eu estou com essa confusão de nomes, não é que Nabucodonosor é mais forte, não é que as suas divindades são mais poderosas do que Deus, absolutamente não. Existe uma implicação de palavra. E aí, meus irmãos, Daniel traz essa mensagem para esse povo. Talvez não fosse a mensagem que o povo gostaria de ouvir, mas era a mensagem que o povo precisava ouvir. Em segundo lugar, a pergunta continua ecoando: por que o Senhor tem agido assim conosco? Em segundo lugar, para mudar o foco da confiança do povo. Para mudar o foco da confiança do povo. Vá até o livro do profeta Jeremias, no capítulo 7, e veja que além da, dos pecados de idolatria, o povo tinha transferido a sua confiança, a sua fé para o templo, capítulo 7 de Jeremias. Eu vou encurtar aqui, vou ler apenas alguns, alguns versículos desse capítulo. Vamos iniciar no versículo de número 4. Diz assim: Não confieis em palavras falsas, dizendo: Templo do Senhor, Templo do Senhor, Templo do Senhor é este. Você avança, e o texto. Lá no versículo de número 12, diz assim: Mas ide agora ao meu lugar, que estava em Siló, onde no princípio fiz habitar o meu nome, e veja o que lhe fiz, por causa da maldade do meu povo, do, meu, do povo de Israel. Agora, pois, visto que fazeis todas estas obras, diz o Senhor, eu vos falei, começando de madrugada, e não me ouviste. Chamei-vos e não me respondestes. Farei também a esta casa, preste atenção nisso, irmãos, a esta casa que se chama pelo meu nome, na qual confiais, e a este lugar que vos dei a vós outros e a vossos pais, como fiz em Siló. Lançar-vos-ei da minha presença, como arrojei a todos os vossos irmãos, a toda a posteridade de Efraim quando Deus então tira o povo de Jerusalém leva o povo para a Babilônia Deus está tra tratando o coração do povo o povo é levado para lá porque está vivendo uma vida pecaminosa e muito embora estivesse uma vida religiosa uma religiosidade vista e percebida na sociedade entretanto não era e não é suficiente não pense você que comparecer este lugar, basta. Não pense você que comparecer este lugar, te deixa bem no DVD diante de Deus. Não deixa. É preciso que vida com Deus vá além dessas quatro, quatro paredes. Além disso, o povo precisava entender. Que o símbolo, que o símbolo, preste atenção, o povo precisava entender que o símbolo não pode ser confundido com o simbolizado. O templo era importante, o templo tinha uma simbologia naquele contexto, como que atestando presença de Deus, mas o templo não era a presença de Deus. E aquele povo, então, vive a sua vida, que não é compatível com a palavra de Deus, mas comparece ao tempo, comparece ao tempo e pensa, nós estamos protegidos, nós estamos seguros, porque afinal nós cumprimos com os nossos deveres religiosos, ô oh, meu irmão, minha irmã, não pense você que comparecer é suficiente, não é. Vida com Deus vai muito além disso. Vida com Deus precisa ter reflexo na sociedade, no modo como você vive, no modo como você comporta-se, no modo como você fala, no modo como você se relaciona, mas, sobretudo, no modo como você revela a sua confiança em Deus e não nos objetos. O que, é que Deus faz? Ora, o templo era símbolo da presença de Deus, o que, é que Deus faz? Leva Nabucodonosor com o seu exército e joga as paredes no chão. E ao jogar as paredes no chão, se a fé da pessoa está naquele objeto, a fé dela também vai para o ralo. Ou vai para debaixo dos escombros. Por que Deus está fazendo isso conosco? Para mudar o foco da confiança de vocês. Para que vocês botem a confiança em Deus. É legítimo, meus irmãos, de aqui há uma lição para nós, nós precisamos aprender com tudo que nós estamos vivendo. É legítimo cumprir e é dever nosso cumprir com o nosso papel cívico. Mas não bote, não coloque a tua confiança no próximo homem ou mulher, não sei, que vai ser eleito presidente da República. Não coloque Você pecará contra Deus, você será frustrado, você se decepcionará, porque eles não podem tornar este mundo caído num paraíso, eles não podem. Eles não têm condição. Nós devemos cumprir com as nossas responsabilidades enquanto cidadãos. Nós devemos fazer de tudo para melhorar aqui dentro o contexto que nós estamos vivendo. Nós devemos orar pela cidade. Esse povo que estava na Babilônia foi instado a orar pela cidade para que a cidade tivesse paz. Mas aqui não vai ser instalado o paraíso por meio desses homens. A nova terra na qual nós habitaremos, os novos céus. Acontecerão por ocasião da vinda do nosso amado Salvador Jesus Cristo. Aí sim. Em terceiro lugar, a pergunta continua: por que o Senhor tem agido assim conosco? Em terceiro lugar, para expurgar o pecado do povo. Em Daniel, no capítulo de número 9, versículo 13, que nós já lemos aqui nessa noite, mas eu volto a ler. O capítulo 9, versículo 13, você tem aqui a oração de Daniel quando ele diz, como está escrito na lei de Moisés, todo este mal nos sobreveio. Apesar disso, não temos implorado o favor do Senhor nosso Deus para nos convertermos das nossas iniquidades e nos aplicarmos à tua verdade. A disciplina de Deus, o modo como Deus estava tratando o seu povo. Era fazer com que o seu povo fosse santificado. O povo de Deus é um povo santo e ele precisa revelar essa identidade, essa santidade de vida, esse estilo de vida, que tem a ver com a nossa identificação com o nosso Salvador Jesus Cristo. Aquele povo, irmãos, havia maculado o culto, aquele povo havia introduzido no culto. No culto ídolos, havia distorcido as coisas de Deus, a imoralidade imperava na sociedade em Jerusalém, os líderes, e assim como os liderados, viviam distantes de Deus, a ponto de, num determinado momento, Isaías, Falar que Deus sentia náuseas daquele povo, das orações daquele povo, do estilo de vida daquele povo, porque o que aquele povo fazia no dia a dia não tinha conexão com a liturgia. Deus leva esse povo para remover as impurezas. Os historiadores costumam dizer que depois dos 70 anos, nunca mais Israel introduziu. Ídolos no culto, nunca mais, mas foi preciso experimentar uma longa jornada para que o pecado fosse extirpado. Eu quero te dizer que Deus é longânimo, Deus é paciente. Mas se Deus colocar a mão sobre a sua vida por conta de pecados que você já devia ter deixado, ah, meus irmãos, ninguém pode tirar a mão de Deus. Aquele texto que nós, às vezes, citamos dentro daquela pergunta de Isaías, dizendo, que diz o seguinte, agindo eu, quem impedirá? Aquele texto está dentro de um contexto de disciplina, quando Deus bota a mão em alguém, agindo eu, quem impedirá? Não tem oração de reverendo. Não tem oração de pastor, de presbítero, não tem oração que possa tirar a mão de Deus, a não ser que você redescubra o caminho do arrependimento, o caminho da conversão. Porque está escrito: se o meu povo que se chama pelo meu nome se humilhar e orar e me buscar, e se converter dos seus maus caminhos, eu ouvirei dos céus, diz o Senhor, perdoarei os seus pecados e sararei a sua terra. E por fim, a pergunta continua ecoando: por que o Senhor tem agido assim conosco? Em quarto lugar, para revelar ao povo o seu reino eterno. Para revelar o povo o seu reino eterno. E aí, meus irmãos, é muito interessante, porque quando nós voltamos para este capítulo de número 1 de Daniel, ah, com quanto você vê, é como se você olhasse para a situação macro, entendeu? E nessa situação macro você vê o governo de Deus. No andar de cima, Deus governa tudo e todos. E ele desce e visita os homens. Então, o que Daniel está experimentando é o seguinte, ele está vivendo a experiência de dois aspectos de reino: num aspecto de um rei terreno, que ele está numa outra terra, que ele vivencia, ele está ali na corte, próximo de um tirano, de um homem que é poderoso. E ali nessa esfera terrena, Daniel e seus irmãos precisam tomar decisões, precisam fazer escolhas. Mas, entretanto, quem está costurando a história, quem está cosendo a história, os retalhos da história, é Deus. Nós vamos ver, se Deus permitir, no próximo domingo, que três vezes você vai perceber isso. A história não é de Daniel. Ele é importante na história da redenção, mas a história, ele não é o personagem mais importante aqui, o personagem importante aqui é Deus. Versículo 2 diz assim: O Senhor lhe entregou. Versículo de número 9, veja assim: ora, Deus concedeu. Versículo de número 17 diz assim: ora, a estes quatro jovens, Deus deu conhecimento. Três blocos em que mostra quem é o agente. No momento, Deus entrega o povo à Babilônia, a Nabucodonosor. Num determinado momento, Deus agracia os seus servos com a misericórdia e a sua graça num contexto hostil. Num contexto pagão, e numa cultura ímpia, Deus dá dons aos seus filhos para servir a cultura, irmãos. O que você tem, o que você tem recebido, Deus te deu para você servir a Deus na cultura, na sociedade. Os seus dons, os seus conhecimentos, os seus recursos, note, portanto, que por três vezes a ideia é a mesma: Deus entrega, Deus concede misericórdia, Deus doa sabedoria, inteligência. É Deus quem é o agente. É essa mensagem, portanto, que agora Daniel vai pavimentando para consolar o coração dos seus irmãos. Meus irmãos, Deus está no controle. Na verdade, ele usou Nabucodonosor para nos trazer para cá. Foi sofrível mesmo, foi difícil mesmo, foi angustioso mesmo, mas foi Deus que fez isso. Foi Deus que permitiu com que o templo fosse destruído. Em três etapas, Nabucodonosor invadiu Jerusalém em 605 em 597 a.C. e em 686 a.C. E é bem provável que Daniel tenha sido levado na primeira leva, em 605. Juntamente com objetos importantes que faziam parte do, do templo. E, com quanto você perceba que há um trocadilho, que ele fala assim, o Senhor lhe entregou nas mãos a Joaquim, rei de Judá, e alguns dos utensílios, preste atenção no trocadilho, Utensílios da casa de Deus, a este levou-os para a terra de Sineá, para a casa do seu Deus. Veja o trocadilho que faz. Talvez uma pessoa que estivesse olhando para esse texto, com uma qualificação de segurança, e consegue perceber estratégia militar, diria o seguinte: Nabucodonosor fez isso porque ele tinha um poder militar imbatível. Talvez do ponto de vista da religiosidade um sacerdote da Babilônia dissesse não. O que aconteceu é que o Deus a quem Nabucodonosor serve venceu o Deus de Israel, tá vendo? Pegou até os objetos do templo e levou para a casa do Deus dele. Daniel tem uma percepção totalmente diferente. Não, tudo isso aconteceu não é porque Nabucodonosor é mais poderoso, não é porque os deuses, as divindades pagãs da Babilônia são mais poderosos do que Deus, é porque foi Deus quem instrumentalizou ele, os seus soldados, os seus exércitos para fazer o que nós estamos experimentando. Deus governa. Deus é quem está no controle de tudo e é interessante porque ao fazer menção da terra de Cinear, nos parece que Ele está fazendo menção daquela terra Onde está Nabucodonosor? Onde está a Babilônia? De um acontecimento que revelou a rebelião do povo. Por ocasião da construção da torre de Babel. Esse Deus que doou a terra aos patriarcas e aos descendentes do patriarca, dos patriarcas é o mesmo Deus que pega os seus filhos e leva para uma terra ímpia e pagã. Eu vou levar vocês para lá porque eu quero que vocês saibam que quem governa sou eu, que quem manda no pedaço sou eu. Que quem dirige a história sou eu. Passado, presente e futuro estão nas mãos de Deus. É Deus que criou esse negócio de tempo. Para que eu e você pudesse entender alguma coisa. Porque ele não precisa disso, porque passado, presente para Deus e futuro é uma coisa só na mente dele. Eu e você que precisamos. Ele criou para que isso fosse didático e pedagógico. O que aconteceu no passado, Deus estava no controle. O que está acontecendo agora, Deus continua governando. O que acontecerá no futuro, que é glorioso, Deus estará demonstrando o seu governo. O soberano Senhor, que governa, ele governa a história. Ele protege os seus filhos no mundo mau e caído, e ele revela o seu plano glorioso. Seu governo, irmãos, é justo. Seu governo é bom. Seu governo é eterno. Agora, o que, que vai acontecer dia 1 de janeiro? Você não sabe. Eu não sei. Nós não sabemos. Mas há uma coisa que Deus quer que nós saibamos nessa noite. Que, embora, embora, aquilo que é executado a partir do Reino de Deus, nem sempre é confortável, nem sempre é doce. Todavia, é bom e necessário. Você me compreendeu? Nem sempre o que Deus executa no seu governo, na sua soberania, é confortável nem é doce. Pode ser que nós experimentemos a partir do dia 1 de janeiro tempos áureos, jamais experimentado. Pode ser que não. Mas uma coisa é certa. Seja lá o que for, será bom. Será muito bom. Eu sei disso. Você sabe disso. E se não for confortável, uma coisa nós precisamos saber é necessário. Deus sabe o que é melhor para nós. Eu disse que será bom, eu não disse que será confortável, eu disse que será bom. Porque tudo que vem das mãos do nosso Pai Celestial é bom. Às vezes dói, mas é o melhor. O nosso Deus governa. Fiquemos de pé.